boa parte do nosso trabalho criativo, ele depende muito mais do navegador do que de ferramentas instaladas na máquina hoje em dia, né? Sim. Porque depois que a gente passou dessa primeira etapa, que é ter a ideia, né, pensar o que que vai ser produzido, e a segunda etapa, que é produzir efetivamente usando Canva, Gimp, Inkscape, ou Pixelmator, ou qualquer outra ferramenta disponível, a próxima etapa, que é uma das cruciais, que é distribuir isso, é navegador, né? A gente não tem ferramentas tão eficientes quanto um navegador hoje que dá acesso aí a uma série de portais ou de ferramentas próprias das redes sociais para que a gente possa distribuir isso, né? E vocês dois, me digam aí, eu estou curioso para saber o que que vocês usam para postar o conteúdo que vocês criam nas redes sociais. Vocês utilizam algum serviço? Vocês usam as ferramentas da própria rede social? O que que vocês utilizam aí no dia a dia? Então, eu não costumo fazer programações de postagens, a não ser quando a gente tem algum evento, alguma coisa que eu não vou estar disponível para poder postar esse conteúdo, senão eu faço ali na hora, eu já escrevo, porque às vezes, quando eu estou criando o conteúdo, eu tenho uma ideia ali do que eu vou escrever, por exemplo, de legenda, alguma coisa assim, e quando eu estou postando, assim, em outra data, porque geralmente eu tenho um cronograma de preparação para esses conteúdos que vão para as redes, então eles são criados muitas vezes tipo semanas antes. Então, no momento que eu vou postar esse conteúdo, às vezes tem aquela ideia, assim, ah, vou escrever isso aqui no lugar daquilo que eu tinha planejado, acho que é mais interessante. Então, eu gosto de fazer assim meio que na hora, mas quando precisa, eu costumo utilizar a ferramenta da própria rede social para agendar. Eu não utilizo nada além, assim, nenhuma outra ferramenta para agendamento de posts e coisas assim. Sim. É, eu tô mais ou menos nesse caminho também. Eu, por muito tempo, eu usei o Buffer para agendar post em rede social. É muito bom. Mas hoje, primeiro que hoje eu não tô trabalhando diretamente com isso e as minhas redes sociais particulares estão meio abandonadas, coitadas. E também, tipo, no caso do Instagram, por exemplo, eu já nem conseguiria usar o Buffer, porque o Buffer é só para conta, tipo, não é empresarial o nome que eles dão, conta business. E minha conta tá como criador de conteúdo. Então eu teria que usar o próprio Facebook e Instagram, essas coisas. E tem isso também, que a grande maioria das redes sociais hoje em dia já tem um recurso próprio para você agendar, para você fazer todas essas questões. Analytics, tipo, o Twitter tem, Instagram tem, Facebook, até o TikTok tem. O que eu faço mais de postagem hoje é no YouTube. Eu uso o próprio YouTube. Aí depois para blog eu uso o próprio WordPress também, então eu acabo não centralizando tudo em uma ferramenta só. Tipo, cada post de cada rede vai ser agendado pela própria rede. Eu acho que na real, por mais que no caso agora são várias redes separadas, eu acho que fica mais fácil porque tipo, o conteúdo daquela rede está agendado ali naquela rede, então tipo, tá tudo separadinho. Tipo, são vários lugares diferentes, mas tipo, tem a sua lógica, então eu acho que acaba funcionando melhor.